Os celulares se tornaram a grande ferramenta no nosso dia a dia. Com um simples smartphone desse, você pode fazer quase tudo na sua vida. Sabia que ele pode também gerenciar uma propriedade rural? E que tal uma ferramenta eficaz para fazer isso? Foi desenvolvido e será lançado em breve um aplicativo que ajuda a gerenciar as atividades rurais. O dispositivo, criado e desenvolvido pela Emater DF, irá diminuir a distância entre agentes públicos e produtores, proporcionando aumento na qualidade da produção rural. Criar um novo canal de atendimento ao produtor rural, que atenda não só a Emater, mas também atenda a SEAGRE, né, a Secretaria de Agricultura, e a SEASA. Então, ter um local único onde o produtor rural possa ser atendido no celular. Esse aplicativo, né, que a Emater está preparando será uma coisa excepcional, porque existem alguns softwares já no mercado, mas eles são para grandes propriedades, para grandes áreas, né? E tenho certeza que esse que está sendo preparado pela Emater vai possibilitar o pequeno produtor como eu poder fazer o seu controle e obter melhores resultados. Nessa versão que vai ser lançada esse mês, o foco principal, né, vai ser a caderneta de campo. Este é o ponto principal. Por quê? Porque o produtor tem que se adequar, o produtor rural, né, vai ter que se adequar à norma do Ministério da Agricultura e da Anvisa, a INC 02 de 2018, que obriga o rastreamento dos produtos vegetais frescos. Quem tem o hábito de usar a caderneta de campo destaca que a ferramenta é essencial para a atividade rural. É muito importante para o produtor orgânico, não só para o orgânico, mas acho que também para o convencional, conhecer de fato o que acontece na sua produção. E o meio para isso é o controle através do caderno de campo.